Você vai ter que cortar, porque daí eu queria ver você falando um pouco. Corta. Te ajuda, Caio. Meu sonho. Podia pegar um. Ô, Caio. Podia pegar um negócio do violão, a guitarra, porque daí eu colocar aí do lado. Tipo, enquanto você. Fala já. Um, dois, três, vai. Fica sentado aí. É, cai, nem se mexe. Nem se mexe, cara. Divide um pouco, coloca tipo meio que misturado. Pega uns do machado de Assis. Aonde tá? Ali no canto de esquerdo. Em cima. Aí. Não, coloca mais pra cá, Lucas. Coloca mais na frente, que aí vai aparecer. Esse aqui não aparece? Não aparece. Onde põe esses, Carol? Em cima desses aqui, ó. Pequenininho. Coloca esse outro pequenininho, um pouco. Isso. Pronto. Você vai na lista do telefone? Pega alguma coisa pra ler. O dicionário. Sempre o dicionário. Um, dois, três, vai. Bateria carregada.